Não acredito. Escalar não vai ajudar. Alerta! A líder dos Rooks está na área. Não acredito neles. Nossas ruas merecem apenas a morte. Cabe a mim restaurar a pureza à cidade. Someone
it happen right in front of me. Someone gets one of them. E saiu do outro lado mais fininha que massa de pão. Vai ficar bem. Você pegou ele, senhorita? Eu voltarei logo.
Não se preocupem. Vocês não farão isso por muito mais tempo. Até que seja muito grande, você é legal, né? Ela não devia estar aqui! Faça-me um favor! Vai ficar tudo bem. Obrigada, moça. Está tudo bem. Eu não confio em adultos, mas gosto do seu estilo, moça. Calma agora. Está tudo bem. Você trabalha para a Clara, senhorita? Ela não deveria estar aqui! Estou do seu lado, senhor. Estou aqui se precisar de mim, Jay. Thank you.
Alguém escapou pelas rachaduras. Vai morrer! Que diabos foi isso? Podia me impedir. Que? Saiam daqui! Vou matar você, escute! Não mexa comigo! Acalme-se. Aquiete-se, Bunbury. Se esse for seu nome real. Você não pode me impedir. Ninguém pode. Estou aqui para tomar este território para os Blighters sob ordens da própria Bludger. Estou dizendo, vou terminar o que comecei. Mas pra quê?
Não que seja da sua conta, mas se construirmos uma base para os Blighters aqui, poderemos tomar Buckingham e então iremos controlar Londres inteira. A senhorita Lila ficará tão orgulhosa do que faremos hoje. Certo. Bom, boa sorte com isso. Me tirem daqui! Me ajudem! Estou sendo raptado! Calma! Oh, calma! Calma agora! Eu também estaria, mas vem aqui, teste sua força. Mas o que é isso? Silêncio. Você é policial ou o quê? Vá com calma, Lyndon. Tente se acalmar. Veio me desafiar, então? É injusto chegar em alguém por trás, isso é coisa de gente covarde. Não vim desafiar você. Vim escoltá-lo até a polícia. Por quê? Eu só quero me divertir um pouco. Nada como surrar os bebuns, não é? E que mal tem? Algumas vítimas foram parar no hospital. Mal nenhum, não é? Ei, me deixe sair daqui! Não concordei com isso! Tá vendo ele?
Você pode se mandar agora? Maldição. Não cheguem mais perto. Inferno, você ainda me devia dinheiro. Mas que não me adorable. Ah, me dei mal. Perdão? Prefiro não ferir você. Perdão? Mas não pense que não irei. Me solte, infeliz! Falei pra me soltar! Se acalme. Você já falou demais, Harley. Como é que me conhece? Rumores? Sensacionalismo? Sua fama vai além do sensacionalismo, senhor. Como assim? Li sobre você nos arquivos policiais. Eles estão errados. Sou um homem honrado. Sirvo os interesses do nosso pai. Poupe suas desculpas para a polícia. Socorro! Estou preso! Alguém me ajude! Estou calma. Opa, calma. Parecia saído de um pesadelo esse aí. Você fez bem. Eu sempre soube que os Rooks eram fortes, mas eu não achava que você tinha chance contra a Bludger. Não há muito no seu caminho agora. Esse distrito pertence a nós! Westminster é nosso! Senhoras e senhores, nós somos Jacob e Eve Fry. E a partir de agora, vocês todos trabalham para nós.